Bem, amigos, aqui na delegacia da Polícia Civil em Caicó, movimentação, policiais militares, policiais civis, após o encontro de um cadáver na zona rural aqui da cidade de Caicó. Um corpo parcialmente carbonizado, identificado como Carlos Saldanha, de 38 anos, natural de Morada Nova, no estado do Ceará. Esse homem estava desaparecido de Caicó há pelo menos 15 dias. O seu carro foi encontrado carbonizado há 15 dias em Caicó. Somente agora o seu corpo foi encontrado aqui com a próxima comunidade Baixa Verde, no município de Caicó. O ITEP, policiais militares, policiais civis, estiveram no local, fizeram todo o levantamento, à frente do delegado Dr. Leonardo Germano, corpo encaminhado para o ITEP aqui da cidade de Caicó para a devida necrópsia. Carlos Saldanha era, inclusive, suspeito da participação de outros crimes, era investigado pela polícia aqui na cidade de Caicó. Seu carro, repito, encontrado carbonizado há poucos dias aqui em Caicó, e agora o seu corpo é encontrado, possivelmente, com disparos de arma de fogo na cabeça e parcialmente carbonizado. É a informação que nós recebemos aqui na delegacia da Polícia Civil aqui na cidade de Caicó. Tentaremos um contato com o delegado Leonardo Germano para maiores informações. Na delegacia de polícia aqui da cidade de Caicó, reportagem Cardoso Silva.